chata, não tá? Mas, menina tem bom gosto. Ô, Maísa, você não era famosa. Era, desde os 3 aninhos. Por quê? Famosa? Você trabalha... Porque eu aparecia na televisão, mas só que... Aonde você aparecia? Eu apareci na Record e na Band já. Aonde? Na Record e na Band. Você tá falando o nome feio aqui no programa? O que você foi fazer na Record? Fazer o programa do Raul Gil. Quem é o Raul Gil? Quem é?